Putz. Foi quase. Queres brincar? Sim. Brincamos a sério então? Qual é a ideia? Se eu conseguir aterrar assim com a garrafa, tu dás-me. O teu telemóvel desbloqueado. Até se eu conseguir acertar com o garrafa. Não sei. Logo se vê. Não é justo. Então porquê? Confias em mim? Claro que não. Mas é o destino, já viste. Colocou-nos aqui os dois e não has de confiar no destino, porquê? Destino às vezes é traiçoeiro e prega muitas perdidas. Nem sempre. Destino está sempre certo. Não está, não. Tens que aprender a confiar nas pessoas. Assim logo à primeira. Sim. Olha, já sei. Eu dou-te o meu telefone desbloqueado e tu dás-me o teu. Assim, tu vês os meus segredos e eu vejo os teus. Aceito, mas tenho uma condição. Vamos ter que estar, tipo, mais perto e eu vou ter que ver minimamente o que é que tu andas para aqui a fazer. Pode ser? Pode. Mas eu tenho que conseguir ver, tipo, pelo menos o ecrã do telemóvel. Mas assim não estás a confiar em mim. Só um bocadinho. Tens de estar baixa, a modo de eu ver. Foi o que nós acordámos. Mas assim não estás a confiar em mim. Só um bocadinho mais. Só para ver se não abres tipo mensagens e assim.
Então já confias em mim? Tá bom. Tu achas que tiveste piada? Claro. Estás a gozar com a minha cara, certo? Devolve-me lá isso, vá. Diz lá o que é que tu ganhas em ficar com o meu telemóvel. Qual é esse interesse todo em mim? Diz lá. Vejo coisas interessantes. O quê? Vejo coisas interessantes. Tipo o quê? Como o Manel Coração acabou de mandar uma mensagem. Devolve-me lá a porcaria do telemóvel. Isto não está a meter piada absolutamente nenhuma. Devolve-me a porcaria do telemóvel agora. O que é que tu ganhas com isto? Diz lá. Devolve-me a porcaria do telemóvel! O que é que tu ganhas? Não, para tudo. O Herdman devolve o telemóvel à Joana. Toma. Joana agradece. Obrigada. Joana faz um elogio ao Herman. O teu casaco é giro. Gostas mesmo? Sim. Deram-me no aniversário. O Herman, obrigado. De modo engatatão, vai ao ouvido dela e sussurra-lhe e diz-lhe: estás bonita hoje. Estás sempre assim tão bonita? Obrigada. Na boa. O Herman pede em namoro a Joana. Olha, eu sei que a história do telemóvel e tal, mas era brincadeira. Eu gosto de brincar com as pessoas que eu gosto. Queres namorar comigo? João, já chega, ok? Acabou. Essa água é tua? Não, estava aqui. Alguém deve-se ter esquecido dela. Nem há. Porcos. Mesmo. Até vidro está no chão. Não sei como é que tem coragem de deixar o lixo assim num sítio tão bonito. Verdade. Olha lá aquela vista. É top mesmo, por é magnífico. Tudo bem verdinho, com o céu, passarinhos. Sempre quis tirar assim fotos, estás a ver? Tipo, com a natureza. Yeah. É uma cena que... Queres lá ir? Eu posso tirar, se quiseres. Pode ser. Siga? É. Yeah. Bora.